versão brasileira, Herbert Richards. Eu posso baixar a guarda? Rainha Elmora foi além da expectativa. A resistência dos escudos e armas fabricadas com seu potânio são inigualáveis. É, mentor. Felizmente para mim. É sempre um prazer fazer esta viagem à Lua de Phantus para visitar Vossa Alteza. Você pode levar seu carregamento de potânio, mentor, assim como combinamos. Agora deixe-me. Rainha Elmora, me perdoe, mas Vossa Alteza parece diferente. Houve alguma coisa? Não. Está tudo bem. Vamos para casa agora. O Rei Randor agradece a Sua Alteza por nos dar esse precioso metal. Com ele, poderei armar uma defesa muito mais forte para a nossa Eternia. Sim, foi além da expectativa, Elmora. Mas eles nem estão sabendo que o carregamento de potânio virá agora para mim. O que eles estão levando é um minério de metal sem valor. Já teve o que queria, esqueleto. Agora liberte meus homens e deixe logo Phantus. Acho que não entendeu, Elmora. Agora estou no comando aqui. Leve-os para o calabouço e providencie para que fiquem desconfortáveis. Como você se atreve? Tem que fazer melhor do que isto, Elmora. O povo de Phantus não irá se submeter ao domínio do mal, esqueleto. Irá cumprir minha ordem? Eu não cumprirei. Cumprirá minha ordem? Como você desejar, esqueleto. Não sei o que esse tal potânio tem de tão formidável. Tudo que foi feito com ele está quebrando. Tem certeza que estas armas foram feitas de potânio? Absoluta. Eu mesmo fabriquei com o minério que trouxemos de Phantus. Muito bem. Vamos experimentar de novo. Eu acho que está na hora de limpar o meu quarto. Espere, eu vou ajudar. Não posso compreender. Não pode ser o mesmo metal potânio que testamos lá em Phantus. Elmora tentaria nos enganar? Ela estava meio estranha quando estivemos lá. A águia. Mentor, nós precisamos ir a Grayskull. Tenho uma coisa para falar com Adam. Você quer nos dar licença? Ah, claro, papai. Eu vou pedir alguém para limpar esta bagunça. Então vamos. A Rainha Elmora e o perverso esqueleto agora estão juntos. A Rainha Elmora tem sido sempre amiga. Ela não é mais nossa amiga, embora seja contra a vontade. Como pode acontecer? Esqueleto lançou sobre ela um feitiço e agora controla ela e seu planeta Phantus. Nós precisamos ajudá-la. Pelos poderes de Grayskull! Força! Cuidado com Elmora. Ela não o verá como He-Man. Esqueleto cuidará disto, embora seu espírito permaneça fiel. Prestarei atenção ao seu aviso. Vamos, meus amigos. Temos que voltar a Phantus.
Tila, vamos partir para Phantos. Você ficará com a guarda do palácio. Mas eu não posso ir. Deixe o príncipe Adam encarregado dos guardas, se conseguirmos achar Adam. Por favor. Não, não há tempo para discutir. Vamos encontrar He-Man e estamos atrasados. Eu preciso ir. Para as portas do espaço. Esta aqui. São inimigos do reino! Eu não sei quem é você, mas este é o reino de Elmora e nós viemos para ajudá-la. Eu sou Elmora e não preciso de sua ajuda. Saiam enquanto ainda podem. Você é Elmora? Isto só pode ser obra do esqueleto. Gato guerreiro? Agora seu gato guerreiro é meu prisioneiro. Desista dessa tolice, He-Man. Você não pode me derrotar. Nós estamos aqui para protegê-la, Elmora. Esqueleto me deu toda a proteção de que eu necessito. Elmora, agora a sua magia é nociva, mas nós vamos ajudá-la. Nós vamos libertar você e Phantos, apesar da perversidade do esqueleto. Precisar de uma ajudazinha. Tila! Desobedeceu às minhas ordens. Papai. Não devia ter desobedecido, Tila, mas obrigado. Nós conversaremos depois. Agora, Gato Guerreiro e Stratos são prisioneiros de Elmora. Nós temos que descobrir uma maneira de quebrar o encanto do esqueleto. É aqui que o metal é refinado. E o castelo de Elmora é logo acima. Eu conheço uma entrada para o castelo, através da refinaria. Vamos logo, então. Vá mais devagar, Tila. Nós temos que nos disfarçar primeiro. Agora vamos. Por aqui. Veja isto. O feitor de escravos empurra os operários com um campo de força. Eu vou acabar com isso agora. Calma, He-Man. Tudo tem seu tempo. Ali está o Aquático, um dos capangas do esqueleto. Anda logo, seu preguiçoso, senão fechamos você na cela de Potânio como os outros quatro. He-Man, que
surpresa, você será para esqueleto. He-Man! Ah, peguei. Havia muitos deles para lutar, e além do mais, eu sabia que ia gostar da notícia. Eu peguei He-Man. Ótimo! Como conseguiu? Eu prendi He-Man numa cela de hipotânio. E ele jamais sairá. Veja você mesmo. Tentei congelar, aquecer, quebrar, mas nada funcionou, papai. Esgotei todos os meus truques também. O potânio é o metal mais forte do universo. Ótimo, ótimo. Com o afastamento de He-Man, os outros não serão problema. Vamos pensar em alguma coisa rápido. Eles sabem que estamos aqui. A única coisa a fazer é levar He-Man de volta à Eternia. Agora eis o plano. Eu já devia saber. Nada é mais forte do que He-Man. E agora? Enquanto você e o Homem-Lagarto tentam achar Gato Guerreiro e Stratos, Tila e eu vamos até os aposentos de Elmora. Lembrem-se, este é um castelo de Satã sob o poder do esqueleto. Por isso, tenham cuidado. Eles pensam que podem libertar Elmora da minha vontade. Com o afastamento de He-Man, ela é minha. Não é minha beldade? Nunca, esqueleto. Meu feitiço sobre Elmora parece estar enfraquecendo. Não importa. Phantus ainda está sob meu controle. Concentre-se, Elmora. Procure a resposta. Veja se você pode sair desta rima. Seu controle sobre o meu reino terá curta duração. Vou lhe mostrar de quem é este reino. Violento, aquático, levem-no na... Ainda pensa que pode me desafiar. Sua força é inútil, Elmora. Agora não tem He-Man para salvá-la. Como pode ver, seu He-Man está preso permanentemente em sua cela de potânio. Não tenha tanta certeza. Afinal, vai ter que enfrentar o poderoso He-Man. Não, será você, minha beldade. Seu ódio por mim agirá em meu favor. Toda vez que olhar para He-Man, verá meu rosto e pensará que sou eu. Venham, idiotas! É, disseram que você era valente, mas você não passa de um grande gato. Creio que os achamos. Você vai pela direita e eu vou pela esquerda. Não tem problema. Lamento ter que deixar vocês assim no ar, mas nós vamos ter que ir embora agora. Ah, eu só quero ver o que acontece quando ela olhar para He-Man e pensar que ele é você. Ela me odeia tanto que vai destruí-lo. E ele é capaz de nem levantar um dedo contra ela.
Fique atrás de mim. Nós não sabemos mais o que esperar de Elmora. Ela está sob o poder do esqueleto. Nós viemos como amigos, Elmora. Estava esperando que você voltasse, esqueleto. A cada minuto que respiro, eu odeio mais você, mais... Elmora, eu não sei que poder o esqueleto tem sobre você, mas eu sou He-Man. Eu sou seu amigo, não seu inimigo. Eu não sou cega. Enxergo. E você é o esqueleto. Eu devo detê-lo da maneira que eu puder. Então está sob o domínio do esqueleto também. Pois eu enfrentarei vocês dois. Eu nunca seria aliada de esqueleto. Não está vendo? Este é He-Man. Eu vejo apenas o esqueleto. Oh, seu Mora, você é a rainha da magia. E você sabe que na magia, a pessoa vê o que o mágico quer. Vamos! Nós mesmos cuidaremos deles. Elmora, seu espírito é mais forte do que o feitiço do esqueleto. Que feitiço é este? Dois esqueletos! Existe apenas um esqueleto, Elmora. Esse aí. E juntos, nos livraremos dele. Elmora, não se iluda com o feitiço do esqueleto. Chega! Eliminarei os dois! Retire o feitiço de Elmora, esqueleto. O quê? Estragar minha brincadeira? Agora um pouco mais de diversão. Lá está seu inimigo, Elmora. O que posso fazer? Qual deles é He-Man? Lembre-se do seu giro mágico, Elmora. Meu giro mágico? Sim! Agora eu me lembro! Só He-Man pode arrebentar minhas correntes de potânio. He-Man! Então você é o verdadeiro esqueleto! Liberte a rainha Elmora de seu feitiço esqueleto ou ficará acorrentado para sempre! He-Man! Eu posso ver você. Haverá um outro dia, He-Man! Phantos está mais uma vez sob o controle da nossa boa amiga Rainha Elmora. Longa vida a aliança entre Eternia e Phantos. Obrigada, He-Man, por ajudar a nos livrarmos das garras maléficas de esqueleto. E Tila, agradeço por me fazer enxergar o verdadeiro poder da magia. Não se esqueça de descascar as batatas. Esperemos que a capitã dos guardas aprenda a obedecer uma ordem quando ela for dada. A rainha Elmora ficou contente com a minha presença. Não sei se mereço ser castigada assim. Se é algum consolo, Tila, não está sendo castigada sozinha. Todos nós estamos sendo punidos por desobedecer o seu pai. Eu também já provei as batatas dele.